Nossa esposa passou de vez. Fala mais assim, que eu tô te gravando. Fala. Todo mundo passa. Eu não passo não, meu filho. Não é burro, filho? Quantas horas, é? Meia-noite, certinho que passar. Vai estar até meia-noite. Falta 2. Meia-noite, esse tempo é cabuloso. É o senhor, é o senhor. Gramado. Lá vem. Quem vai passar primeiro? Meu vô. Vai, que eu quero ver quem é o primeiro. Tem que passa 10 vezes, eu acho. Eu vou para nós, senhor aí. Eu não vou passar não. Quantas horas? Eu vou para nós. Não esquentando, vai assanhando a brasa aí. Vai, vou. Começa a gravar no computador. Eu vou alguém duvidoso com a brasa esse ano. Na madeira eu cortei pra queimar o pé de todo mundo. Tá ruim demais. Nossa, daqui os meninos calor. Mãe, eu vou. Vamos entrar aí que eu quero ver quem vai ser o primeiro. Eu vou, uai. Primeiro eu vou, uai. Você filma aí. O menino passou de Ai, pera. Deixa eu gravar. Eu só tô na gravação ainda. Vamos voltar a ficar ruim. Tema não, Duda. Vai, Duda. Vai me gravar você. Vai, Duda, me gravar você. Você é louca? Ah, aqui, mano, tá tirando. Vai de novo.